Às vezes a pessoa está com tanto problema que ela não sabe por onde começar. Está tão desorganizada na vida como um todo, né? Todas as áreas. Então não sabe nem para quem pedir ajuda, nem em que especialidade médica vai e tal. Ou em que caso que eu posso fazer, vamos falar de casos reais, vai. A pessoa vai no médico, está lá com problema de circulação sanguínea, má circulação sanguínea, que ocasiona pressão alta, varizes e tal, né? Então, dificilmente o médico vai dar remédio, né? Vai tratar do ponto de vista médico. Mas dificilmente ele vai dar uma atenção, como o terapeuta integrativo sério dá, para a questão da qualidade do sangue, que é tomar água, básico, quer respirar direito, básico, quer fazer um exercício de agachamento, um exercício de panturrilha, básico, né? Quer tomar sucos naturais aí, ou fitoterápicos, ou chás que vão ajudar na qualidade do sangue, né? Ou citar alguns alimentos que podem endurecer as paredes das veias, das artérias. Sim. Então, você percebe que é um monte de detalhe, que o terapeuta integrativo tem esse olhar de complementar o trabalho do médico, né? Sim. Porque, às vezes, o médico ele está preocupado em tirar o problema. Ponto. Então, é como o bombeiro, né? Ele vai lá e apaga o fogo. Mas ainda tem fumaça, tem cinzas lá, tem entulho, tem, meu Deus, um monte de coisa, né? Sim. Então é por aí, né? Tá dando pra entender aí, gente? Eu espero que sim. Se não der, comenta aí embaixo pra gente, por favor. Pra gente ir mais devagar ou ir mais rápido, né? Porque é muito assunto, gente. Então agora que a gente já sabe qual é o papel da terapia integrativa, vamos comentar aqui. Qual é a terapia que eu preciso, né? Porque tem terapia. Gente do céu. Ai, é tanta terapia que existe. Terapia do sol nascente. Tem a terapia do... Meu Deus do céu. Pense num nome aí do dicionário. Tem uma terapia pra isso aí. É um milhão. Muita terapia. Com muitos nomes. De muitas formas e tal. Incatalogável. Perdão, gente. Incatalogável, essa é a palavra. É. Mas, para eu saber que tipos de terapias que existem, acho que fica mais fácil do que dizer o nome de cada uma das terapias que existem. Tem as mais famosas aí que você já conhece, deve conhecer, né? Acupuntura, Doin, Shiatsu, iridologia são as mais populares, né? Mas tem muitas outras tipos de terapias. Então a gente costuma aqui, para a gente conseguir se encontrar em tudo isso, a gente costuma dividir em três pilares todas as terapias integrativas. Para a gente saber qual é a natureza, qual que é o jeito de operar, de ser aplicada, né, de cada uma dessas terapias, né? Sim. Então são três pilares básicos e dentro deles tem subdivisões. O primeiro pilar é físico. Isso. E dentro dele tem o químico, a gente vai explicar depois. Segundo são as emoções. Físico, emocional, pessoal. E relacionamentos. E relacionamentos. Sim. Então, agora a gente vai explicar certinho, né? Cada um desses pilares, né? Uhum. E como eles estão interligados, mas ao mesmo tempo, uhum, tem modo de aplicação distinto.